Senhor primeiro secretário, vereador Lucas da Saúde, verifique a presença dos senhores vereadores. Senhor presidente, até o momento ausente só o vereador Joãozinho, cavalo. Dando número legal. Joãozinho já está presente. Retornaremos ao requerimento. Alguém gostaria mais de alguém discutir o requerimento? Encerrada a fase de discussão, coloco em votação. Votação nominal, presidente. Atendendo o pedido verbal do vereador Isaías Coelho, do Cidadania, solicito ao primeiro secretário, vereador Lucas da Saúde, que proceda à leitura do nome dos senhores vereadores. Os vereadores que concordam com o pedido do requerimento, dizer sim. Caso contrário, queira dizer não. Vereador Carlinhos. Sim. Vereador professor Carlos Tom. Não. Vereador Clebinho Jogador. Não. Vereador Edmilson Santos. Sim. Vereador professor Cole. Não. Vereador Isaías Coelho. Não. Vereador Joãozinho do Cavalo. Não. Vereador João Sené. Sim. Vereador Joaquim da Aposentadoria? Sim. Vereador Lucas da Saúde? Sim. Vereador Engenheiro Barros? Sim. Vereador Maicon Siqueira? Sim. Requerimento de urgência aprovado por 7 a 5. Presidente. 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 Oi. Pessoal. Presidente, eu gostaria, uma vez que a urgência especial foi aprovada, gostaria de apresentar duas emendas ao projeto. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura das duas emendas. Emenda 08-2022, supressiva ao projeto de lei complementar número 2-2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, o vereador Carlos Henrique Chiton, no uso das atribuições legais, de acordo com o disposto no artigo 139 do Regimento Interno, parágrafo 1º, inciso 1, suprime o artigo 2º do projeto de lei complementar número 2-2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, Câmara Municipal de Mugaçu, 29 de março de 2022, Carlos Henrique Chiton, vereador Cidadania, Isaías Coelho, vereador Cidadania. Acabou a leitura, vereador? São duas, né? São duas. São duas emendas. Emenda número 9-2022, aditiva ao projeto de lei complementar número 2-2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, o vereador Carlos Henrique Chiton, no uso das atribuições legais e de acordo com o disposto no artigo 139 do Regimento Interno, parágrafo 1º, inciso 3º ou 3, acrescenta o parágrafo único ao artigo 1º do projeto de lei complementar número 2-2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, que passa a vigorar com a seguinte redação: artigo 1º, parágrafo único, o percentual de aumento será também assegurado aos profissionais de educação considerados os integrantes de quadro de ministério, ou magistério da classe de pedagogia, ou seja, supervisor de ensino, coordenador pedagógico e diretor de escola. Câmara Municipal de Mugaçu, 29 de março de 2022. Professor Carlos Chiton, vereador Cidadania. Isaías Coelho, vereador Cidadania. Senhor presidente, expediente encerrado a leitura. Obrigado, vereador. Prosseguindo, passaremos para o tema livre. Os vereadores que desejam fazer uso da palavra, querem se dirigir à tribuna. Informo aos senhores vereadores que o tempo é de 10 minutos e é permitido à parte. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador professor Colli, do MDB, e o mesmo poderá utilizar da palavra de onde se encontra devido à sua deficiência física. Obrigado, presidente. Presidente, não seria diferente a minha fala hoje a respeito do aumento do piso salarial dos professores municipais, e aí o vereador Chiton está estendendo aos coordenadores, diretores e supervisores. Gostaria, na minha fala, para ficar registrado nessa casa, que salário é a contraprestação que é devida ao empregado pela prestação de serviços em decorrência do contrato de trabalho. Que o salário base é estabelecido no contrato de trabalho celebrado entre a empresa e o empregado. Isso significa ser uma remuneração fixa, sem contar adicionais e variáveis. Obrigado. A remuneração corresponde à soma do salário estipulado em contrato com outras vantagens a serem adquiridas na vigência do contrato de trabalho. O piso salarial é o valor mínimo mensal que uma categoria deve receber. E o teto salarial é o oposto do piso salarial, porque é a média mais alta paga por ocupação. Então, no meu entender, falo aos demais vereadores, é a minha opinião. Respeitem a minha opinião como eu respeito a de vocês. Cada um de vocês vai ter 10 minutos lá para subir e defender a opinião de vocês. Discuti a semana inteira via zap com meu amigo Morando, com o professor André, a semana toda nós conversando, e eu pedi, não precisa colocar identificação, mande o lerite dos professores para mim. E assim eu fizer. Eu sei que eu fui professor há 30 anos. E assim eu fizer. E quando eu olhei, salário base professores, X, eu falei, aqui que tem que entrar o aumento. Volto a repetir, essa é a opinião do professor Colli. Respeito a opinião de cada vereador. Tá? Me respeitem, porque eu estou respeitando, por enquanto, alguns vereadores dessa casa. Tá? Quer briga? Vai ter. Professor Colli não é moleque. Professor Colli está no segundo ano de mandato. Né? Eu sou vereador, mas eu assino professor. Quando as pessoas me chamam de Colli, eu nem atendo. Eu gosto que me chamem de professor Colli. A profissão que eu escolhi quando eu tinha 19 anos. Eu poderia ter sido qualquer coisa. E eu quis ser professor. Na época, para ser maluco, não ganha nada. E até hoje é difícil. Só quem está dentro de uma sala de aula sabe o que é ser professor. Portanto, pelo aumento de 33,24% do salário base dos professores, pelo
aumento para os coordenadores, vereador Chiton, para os diretores e para os supervisores. Eu voto não ao projeto e voto sim à educação do município de Imbuaçu. Muito obrigado, presidente. Mais algum vereador gostaria de usar o tema livre? Pela ordem, presidente. Concedo a palavra ao vereador Clebinho, jogador do PV. Boa noite, presidente, nobres vereadores, público presente e os internautas que nos acompanham neste momento. Eu quero deixar bem claro, não só para a população, como para todos que estão aqui presentes neste momento, eu me candidatei a vereador para fazer a diferença. E hoje eu vejo que eu começo a fazer a diferença, apoiando vocês, professores. Quero deixar bem claro que a política, né, é uma democracia, respeito à opinião, o voto de cada vereador dessa casa. Mas hoje me sinto à vontade de ir não contra esse projeto, e sim ao reajuste do 33,24%, que é o aumento dos professores. Quero deixar bem claro também que aí, entre esses professores que estão, tem várias pessoas que confiaram na minha pessoa. Então eu faço jus agora nesse momento, como uma troca. E agradeço a cada professor que está aqui presente, buscando sim reivindicar a melhoria para os professores do nosso município de Imbuaçu. E quero deixar bem claro aqui, que se for a favor da população, pode contar com esse vereador aqui. Muito obrigado e uma boa noite. Mais algum vereador? Dando sequências. Pela ordem, presidente. Com a palavra o vereador Joãozinho do Cavalo, do PTB. Presidente, mesa, vereadores, internautas e público que nos assiste. Como disse o Clebinho aqui, né? A gente tem que valorizar quem deve ser valorizado. E eu tenho certeza que aqui tem professores que chegaram até dar aula para mim. Eu olhei uma e eu vi. É assim, o que acontece? Quando vem um projeto de lei para cá, ele tem que vir para a gente poder olhar, apreciar e votar. Como eu disse aqui, eu acho que deveria ter mandado e a gente ter tempo para a gente poder analisar da forma que tem que ser analisada. Tem pessoas aqui que votou em mim, não estou aqui para me aparecer porque eu não preciso disso. Não preciso estar aqui gritando ou falando isso ou aquilo para poder me aparecer aqui para vocês, não, tá? Então eu sou uma pessoa direta, uma pessoa que se tiver que falar eu falo na cara. Só que quando manda um projeto aqui para fazer o aumento dos advogados, nós aprovamos. Então, eu acho que agora é o momento, se for pela lei e tiver que ser feito o aumento para vocês, que seja feito. Que seja feito. Eu sou pelo lado certo, pode ter certeza. Se tivesse errado, eu também votaria contra vocês, porque está errado. Eu acho que deveria ter vindo com mais tempo para a gente poder analisar, né, professor Cole? E a gente direcionar o voto para sim ou para não. Tem pessoas aí que confiaram em mim, que votaram em mim. Eu acho que eu estou aqui para poder fazer e partir para a legalidade. Então, o meu voto ninguém manda, ninguém. Eu já falei isso aqui uma porção de vez, né? Ninguém manda no meu voto, se eu achar que é sim, se eu achar que não, é não. Mas da forma que foi mandado, não tem como a gente aprovar. Tá? Se tivesse vindo, ou a gente tivesse como fazer a tramitação e agir pelo certo e pela legalidade, se tivesse errado, eu votaria e pronto, e acabou. Mas, como o professor Cole disse, é democracia. Nós estamos aqui para votar sim ou não, mas para defender a população. Vocês são guerreiras, professoras que estão lá dia a dia, enfrentando e batalhando. E batalhando para poder educar nossos filhos. Para poder educar as crianças da nossa cidade, do nosso município, para que amanhã depois eles pensem em fazer o bem e não fazer o mal, ir para o lado das drogas, para a bandidagem, para o roubo. Então, nós temos que agradecer e muito a vocês que estão lá se dedicando para educar nossos filhos. Obrigado. Mais algum vereador? Pela ordem, presidente. Com a palavra o vereador Isaías Coelho, do Partido Cidadania. Presidente, vereadores, público presente, internautas, sem o professor, não há profissão. É notório perceber uma carga de emoção, é notório perceber que há muito respeito entre nós, vereadores, aqui. E esse respeito, quando eu utilizo, quero ver quem realmente está a favor dos professores. Eu sei que todos estão a favor dos professores. E cada um tem o seu discernimento, cada um tem o seu posicionamento. E isso é legal dentro de uma casa legislativa. É um trâmite normal. Isso é democracia. Certamente que nós estamos tentando reverter aqui o posicionamento dos nobres, né? Mas quem somos nós para induzir a seguir nossos pensamentos, né? Hoje a casa está lotada. Hoje nós temos aqui educadores, hoje nós temos professores. E eu me lembro que em campanha, eu sempre utilizei a frase, para a sociedade civil, há três pilares. Educação, cultura e esportes. É nisso que eu acredito. E hoje eu agradeço a Deus pelo privilégio de estar aqui e mostrar com ação. Não somente com a palavra, com ação. Então eu votei contra o requerimento,
né, vou votar contra o projeto. Porque o projeto que chegou para nós, vereadores, tanto é que eu não fui convidado para participar da reunião de hoje. Eu não recebi esse convite. Né, eu não recebi nenhuma ligação. Então, meu posicionamento é livre. Meu posicionamento é livre. Obrigado. Eu vou mudar um pouquinho o tema aqui, porque nós apresentamos um requerimento aqui, fiscalizando, cobrando, né, algumas informações, e eu obtive a resposta da Secretaria de Administração. Meu requerimento foi perguntando justamente sobre os funcionários do programa Frente de Trabalho, principalmente as pessoas que têm deficiência, PCD. E eu obtive uma informação aqui, uma resposta, com todo respeito ao Secretário de Administração. Com todo respeito. Mas uma da resposta foi assim. A pergunta foi a seguinte. No programa Frente de Trabalho, quantos servidores ocupantes do cargo com pessoas deficientes? Eu perguntei a quantidade de pessoas que ocupam o cargo. A resposta foi assim. Sim. Aí eu peguei aqui e falei, mas, poxa vida, eu perguntei, quantos servidores ocupantes da vaga, né, do programa, a resposta é sim, eu falei, quantos? Eu quero saber a quantidade, né? E aí, nós acabamos de ter um requerimento aprovado aqui, eu até agradeço os vereadores, questionando sobre o espaço fechado lá no Flórida. Eu espero que eu obtenha informações concretas, porque essa aqui, com todo respeito ao secretário Marcos, com todo respeito, que resposta fuleira, né, fuleira. Então, é um absurdo quando a gente tem um trabalho de fiscalizar, apresentar um requerimento aqui, ele ser aprovado pela casa e você obter essa resposta, sabe? É de dar indignação. Mas enfim, seguimos. Falar do córrego da rua São Bernardo, ali do lado esquerdo, que infelizmente, né, não faz desassoreamento. Essa água está retornando, vereador Clarinho. Eu sei que a sua luta é grande lá no bairro do Granjinha. A minha luta é grande também nesse córrego ali, aqui, nesse córrego, e principalmente na rua ali que alaga. Né? O tubo é pequeno, a vazão é pouca. A Alessandra, que está aqui hoje, ela frequenta e participa desse momento aqui. Ela sabe o quanto é difícil passar, principalmente no momento de chuvas. Principalmente quando tem chuvas fortes. Então, nós estamos pedindo para fazer um desassoreamento. E aí lá vem a desculpa. A máquina não entra aí. Se vira, meu irmão. Os caras construíram a pirâmide lá na mão, velho. Você tentou esperar a máquina. Então, assim, agora, não adianta ficar dando desculpa. Ah, hoje está calor, não vou fazer, hoje está chovendo, não vou. Chega, né? O que está acontecendo no córrego lá, vereador? Está dando refluxo, está retornando, está derrubando tudo lá. Quem respeitou o limite, que nós temos um limite, né? Quem respeitou o limite não está sofrendo. Agora, quem desrespeitou, já foi burro, já está indo tudo. Tem que fazer esse desassoreamento. Então fica aqui, eu quero deixar registrado aqui mais uma vez a minha cobrança em relação à entrada ali, à rua São Bernardo, na Vila Louro, em relação a esse córrego. Precisa resolver essa situação. Não dá mais para dar desculpa. E o momento é agora. Parou um pouco as chuvas, né? Ou vai esperar lá em janeiro, dezembro, fevereiro, que é chuva, pancada de chuva, para querer fazer alguma coisa? Não tem jeito. Então fica aqui mais uma vez a minha cobrança ao secretário que responde pela pasta. Tem que fazer algo ali. É a mesma coisa do córrego do Boa Vista. Eu não tenho que buscar primeiro dinheiro. Eu quero ter um projeto na minha mão para apresentar para um deputado e mostrar para ele mais confiança. Falar, olha, é essa situação aqui, deputado. Queremos resolver essa situação aqui. E a planilha de trabalho custou 100 mil, 200 mil. Essa é a minha visão. Eu não preciso buscar o dinheiro primeiro. Eu tenho que apresentar um projeto para o deputado para ele ter o quê? Confiança e credibilidade. Aí sim, mandar a verba para o município. Uma outra coisa que eu quero deixar aqui, bem claro. Já estamos flexibilizando, né? Já estamos voltando à vida normal. E aqui o recado é para a Sabesp. Para a Sabesp. É inadmissível hoje atender os nossos munícipes de portão fechado. É inadmissível. O cidadão vai lá na porta, ele agenda, ele vai lá na porta, vem uma colaboradora, uma funcionária, pega o número do protocolo, fechão, o portão fechado com cadeado e corrente. É inadmissível isso, Sabesp. Tem que abrir o atendimento normal. Tem que atender o nosso cidadão. Tem que abrir esse atendimento presencial com dignidade. É uma vergonha que estão fazendo. O cidadão vai lá, apresenta o número do protocolo, a colaboradora vai lá, apresenta, ah, legal, entra. Abre o cadeado, abre corrente. É uma vergonha que estão fazendo. Vamos dar dignidade, vamos abrir esse atendimento com dignidade para o nosso povo, para o cidadão que já é castigado, e aí tem que passar por esse vexame, é vexatório que estão fazendo. Amanhã nós vamos ter uma reunião aqui com o representante da Sabesp, e vou voltar a tocar esse tema de novo, porque é vergonhoso o que estão fazendo com o cidadão dessa cidade. E outra coisa, transferir a responsabilidade. Hoje para uma ligação de água, que é sobrevivência do cidadão, a Sabesp exige carta de anuência. Transferir a responsabilidade, essa responsabilidade é do executivo, é da fiscalização. Então para uma ligação de água hoje, a Sabesp pede a carta de anuência. Qual que é a real intenção? Água é vida. Então, fica aqui, mais uma vez, o meu posicionamento, a minha cobrança, Sabesp, atenda o cidadão dessa cidade. Muito obrigado a todos, obrigado pela presença dos professores aqui.